Na barriga, o meu bebezinho aqui, ó, cadê ele? Mostra ele, mostra ele, aqui, ó. Cadê o menininho da vovó? Olha lá, ó. Olha lá ele, ó, gente, coisa linda. Pois é, gente, aqui, ó. Ui, o frio, hein? Não acostumo com esse frio aqui mais não, hein? Sincero. Ó, papai, solta. Olha, gente. E cresceu muito de árvore aqui nessa praça, não sei quais árvores. Vou mostrar pra vocês aí. Meu marido veio também, minhas meninas veio, cresceu muita árvore. Aí os meninos jogando aí na quadra, aqui para as crianças brincar, ó. Meu netinho aqui, lindo, da vovó. Olha o menino da vovó. Dá a bênção pro vovô, fala, oi vovô. Fala com o vovô, fala. Fala com o vovô. Fala. Ah, vovô aí, ó, moço, você é vovô, tá vendo? Aí as meninas ali. E é isso, gente. Tô aqui, Deus me deu a oportunidade, foi de repente, né? E tô mostrando pra vocês. Aqui é a pracinha perto da nossa casa aqui em Guarulhos. Já já vou mostrar pra vocês as aves, viu? É, amor, meus filhos aí, que não tinham as aves, dentro, tá tudo grande. E os meninos que cresceu? Não esquece daquele joinha no vídeo final. E você que não é inscrito no meu canal, se inscreva. Mostrando um pouquinho da minha viagem junto com meus filhos. Tava muito saudade, 2 anos sem ver eles. E tá faltando uma ainda, a Bia, viu? A Bia, o Jonas também, que é como se fosse meu filho, né? Considero pra caramba. E é isso, meu genro. Aí pouco a pouco, aí vou ter quando Deus vai ficar aqui, né? Tá na vontade de Deus. Os planos não foi meu, foi de Deus, né? Eu tava com o plano de vir outro dia e Deus mandou vir logo. Então em tudo Deus tem um propósito. E minha Sofia lá que vai nascer, ó, já tá perto de nascer. Cresceu bastante árvore aí, ó. Olha só, gente. Gente, eu queria saber como essas árvores cresceu aqui. Gente, isso que eu falo, meu pessoal que morava aqui. Olha como cresceu rápido, eu fiquei impressionada quando eu vi. Vamos ver um pouquinho andar na pracinha aqui. Me jogando aí na quadra. Ó, isso aqui é pé de manga, é? Ou é pé de abacate? Pé de abacate, ó. Não é pé de manga, não. Olha os pés de coco, ó. Vou andar um pouquinho na pracinha aqui pra mim ver como é que tá. Quando eu cheguei, eu me surpreendi. Ó. Aí eu me lembro da minha terrinha. Ai, mas vou falar pra vocês, eu prefiro ir lá. Já tô com saudade. Principalmente dos meus filhão que ficou lá, meu esposão maravilhoso. Tá vendo? É cheio de árvore, Manuel. Tá vendo? Carol, Miojo. Miojo é Miojo. Caroline. Cheio de árvore aí, ó. Pra vocês que... Olha lá, é porque eu não vou lá embaixo ali hoje. E esse é o vídeo. Gravei especialmente para Carol, Emanuel, Samuel e meu marido ver como tá cheio de árvore. Poxa, tem até pé de cana aqui, ó. Mas menino, o negócio tá bom aqui. Olha que lindo. Esqueci de mostrar a pracinha, né? Para as crianças brincar, ó. E é isso. Tá diferente um pouco.